O primeiro gol saiu com 1 minuto e 30 de jogo. A equipe de Toledo marcou 1-0 com Gilvan. Com menos de 5 minutos, donos da casa marcaram o segundo com Quixeré. Com 6 minutos, Biro marcou o terceiro nesse chute forte. Ainda na primeira etapa, o quarto da equipe de Toledo, novamente com Quixeré. 4-0 o placar do intervalo. No segundo tempo, mais pressão da equipe da casa. Aos 4 minutos e 30, novamente Gilvan marcou. O segundo dele e o quinto da equipe. Faltando 3 minutos para o final, após um passe errado, Feijão marcou o sexto. Final 6-0 em Toledo.